Boa noite a todos. Vamos dar início à 13ª sessão ordinária do segundo período legislativo de 2023. Hoje, 10 de outubro. Quero agradecer aqui as presenças de Matheus, advogado, meu amigo Cláudio, um dos mais votados aí do Conselho Tutelar. Parabéns pela sua luta. A gente sabe o seu trabalho. Meu pai sempre me acompanha, Maevle e os músicos que estão aqui presentes. E agradecer a todos que estão vindo lá da Vila Nova, Cecílio, povo de Chucuru, Água Fria, Vila Raiz, do Santo Antônio, Coab 2 e 3 e todo o Belo Jardim. Vamos dar início no pequeno expediente com a abertura e leitura da ata anterior. Passar a palavra para Débora Cristina. Ata da 12ª reunião ordinária do segundo período legislativo de 2023. Senhor presidente, eu peço a dispensa da leitura da ata. O vereador Guilherme pede a dispensa da leitura da ata. Em discussão, a leitura da ata. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique bem. Aprovado. Senhor presidente, demais vereadores, não há correspondências a serem lidas na noite de hoje. Deste modo, vamos à ordem do dia. Leitura dos pareceres números 100 e 101 das Comissões de Legislação e Redação de Leis e Ética e Decoro Parlamentar ao Projeto de Lei número 59 de Autoria do Poder Legislativo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis e Ética e Decoro Parlamentar em estudo e focalização do Projeto de Lei número 59 de 2023, que tem como ementa: denomina a Unidade Básica de Saúde, UBS, no bairro São Pedro, de Dr. José Flávio da Silva e da outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam o seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Queremos ressaltar que os pareceres já foram aprovados em primeira votação. Em discussão. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Em segunda votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao seu prefeito por sanção ou veto. Vamos agora à leitura dos pareceres números 105, 106 e 107 de 2023 das Comissões de Legislação e Redação de Leis, Finanças e Orçamento e Educação, Cultura e Esportes ao Projeto de Lei número 63 de 2023 de Autoria do Poder Executivo. As Comissões de Legislação e Redação de Leis, Finanças e Orçamento e Educação, Cultura e Esportes, em estudo e focalização do Projeto de Lei número 63 de 2023, que tem como ementa: promove adequação orçamentária no âmbito do município de Belo Jardim e autoriza a abertura de crédito especial ao orçamento anual de 2023 no valor de R$ 675.805,47. E dá outras providências. Baseadas na discussão do mesmo, opinam seu recebimento e encaminhamento ao plenário para discussão e votação em face de sua legalidade, juridicidade e constitucionalidade. Em discussão. Em discussão. Senhor presidente, questão de ordem. Com a palavra o vereador Thales Bruno. Boa noite, excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, saudar de modo muito especial a todos os representantes do segmento da cultura aqui presente, na pessoa do amigo Birigui, saudar Cacá aqui presente, cumprimentar os que nos ouvem através da rádio e aos que nos assistem pelas redes sociais. Senhor presidente, gostaria de pedir a Vossa Excelência para que a secretária pudesse ler os pareceres jurídicos desse projeto. Débora, por favor, leia os pareceres.
Parecer jurídico. Relatório. O presente parecer jurídico emerge da solicitação verbal do excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Belo Jardim, que requereu a manifestação desta consultoria jurídica acerca da constitucionalidade, legalidade e correção técnica do projeto de lei número 63 de 2023, de iniciativa do excelentíssimo senhor prefeito, que iniciou sua tramitação nesta Casa Legislativa em 25 de setembro de 2023, tramitando em regime de urgência. A propositura veicula pleito de autorização legislativa para a abertura de crédito especial no orçamento vigente, no importe de R$ 675.805,47, objetivando criar rúbrica orçamentária visando o excesso de arrecadação afeto às transferências concedidas pela União com fundamento na Lei Complementar número 195 de 2022, Lei Paulo Gustavo. O referido projeto de lei foi discutido e apreciado na reunião das comissões permanentes, ocorrida no último dia 9 de outubro, sem registro de qualquer emenda parlamentar, vindo ao final a ser aprovado e considerado apto à submissão plenária. Vindo-me concluso o projeto de lei em destaque, acompanhado dos anexos que instruem o reflexivo processo legislativo, entendo que a base documental sólida para a emissão do parecer jurídico reflexivo do MUNUS que incumbe a esta consultoria jurídica, razão pela qual passo a opinar. É o relatório. Fundamentação. Compulsando a realidade normativa reflexiva do projeto de lei 63, constata-se que a sua ratio legis é a abertura de crédito adicional especial ao orçamento vigente para a inclusão de despesas destinadas à execução da Lei Complementar número 195 de 2022, no limite dos recursos concedidos pela União ao município de Belo Jardim. A propositura fora apresentada pelo chefe do Poder Executivo Municipal com esteio no artigo 132, inciso 1º do Regimento Interno, observando ainda as disposições dos artigos 48, inciso 3º, 121, caput e 122, parágrafo 2º, alínea A da Lei Orgânica Municipal, de modo que não há que se falar em vício de iniciativa. Da mesma sorte, a competência legislativa restou preservada na forma do artigo 30, inciso 1º da Constituição Federal, do artigo 78, inciso 1º da Constituição do Estado de Pernambuco e do artigo 6º, incisos 1, 3 e 26 da Lei Orgânica Municipal, não havendo incompetência em razão da matéria. No que pertine aos aspectos da técnica legislativa, o projeto de lei apresenta-se regularmente posto, sem rasuras, dubiedade ou contradições redacionais, atendendo às formalidades disciplinadas na Lei Complementar Federal número 95, de 26 de fevereiro de 1998, além de trazer em seus anexos as imprescindíveis informações exigíveis em razão da matéria, inclusive a justificativa técnica da indicação de excesso de arrecadação na forma do artigo 43, parágrafo 1º, inciso 2º, da Lei Federal nº 4.320, de 64. Por fim, em aspectos gerais, registro que a propositura não afronta nenhuma norma constitucional ou infraconstitucional vigente, mormente em razão do detalhamento dos créditos especiais que se pretende abrir ao orçamento, todos vinculados ao excesso de arrecadação proveniente de transferências concedidas pela União no âmbito da Lei Paulo Gustavo. Portanto, o projeto de lei atenta para as prescrições traçadas na Lei Federal número 4.320, de 64, e encontra-se compatível com o princípio do equilíbrio orçamentário, de modo que não há ilegalidade, vício ou incompatibilidade que mereça destaque. Conclusão. Ante o esposado, levando em conta os argumentos fáticos e jurídicos retroventilados, concluo opinando pela constitucionalidade, legalidade e correção técnica do projeto de lei 63, de 13 de setembro de 2023, que promove adequação orçamentária no âmbito do município de Belo Jardim e autoriza a abertura de crédito especial no orçamento anual de 2023, no valor de R$ 675.805,47. É o parecer, salvo melhor juízo,
Belo Jardim, 10 de outubro de 2023, Diego Augusto Fernandes Gonçalves de Souza, assessor jurídico desta Casa Legislativa. Muito obrigado. Mais alguma coisa, vereador? Em discussão, com a palavra o vereador Dr. Rômulo. Boa noite a todos. Quero saudar a todos da mesa, saudando o vereador Lila, saudar o público presente, saudar nossos artistas que vieram acompanhar a sessão, sejam muito bem-vindos, saudar minha amiga Cacá, que está ali, né? E saudar o povo de Belo Jardim, que nos acompanha através das redes sociais e da Rádio Bituri. Bem, pessoal, esse projeto de lei chegou aqui no dia 3 de outubro de 2023, acho que há 8 dias atrás. No dia 5 de outubro, né, o vereador Nilton Ciurinho solicitou aqui que a gente quebrasse todos os prazos relacionados às comissões, que foi aprovado por unanimidade pelos 15 vereadores. No dia 9 de outubro, de maneira especial, as comissões aqui da casa se reuniram, né, onde foi aprovado aí, juridicamente e na questão orçamentária também, o projeto. Então, cabe a nós, vereadores, hoje, tenho certeza que vamos aprovar por unanimidade, até porque, pelas votações anteriores, nós iremos votar por unanimidade. Iremos também, eu acho que, solicitar aqui a quebra do interstício e a votação em segundo turno, para que amanhã, com certeza, o nosso presidente, Zé Gorim, encaminhe esse projeto de lei para o Poder Executivo, para que o prefeito, ainda amanhã, né, possa sancionar o projeto, porque o prazo, realmente, para a utilização desse dinheiro pela classe artística é muito pequeno, né? Tem que ser feito os projetos, tem que ser aprovado esse projeto, e eu acredito que amanhã vai estar sancionado, e espero que realmente os projetos e esse dinheiro sirva, né, a classe artística do município, que já é tão penalizada aqui, né, pela forma que são tratados pelo poder público. Então, parabéns a vocês, espero que realmente esse dinheiro chegue mais rápido a vocês e que vocês possam fazer aí, né, uma arte e honrar o nome da nossa cidade dos músicos, que é também a cidade dos artistas. Então, todos os segmentos da cultura, aí é com o presidente. Então, em nome da oposição, solicito aos vereadores da oposição que votem, né, de forma unânime aí nesse projeto, porque é para o bem da classe artística de Belo Jardim. Continua em discussão. Algum vereador queira mais comentar? Com a palavra, vereador Thales Bruno. Senhor presidente, senhores vereadores, artistas aqui presentes, projeto de lei 063, de autoria do Poder Executivo, faz uma adequação ao orçamento, à lei orçamentária anual de 2023, assim como todos os municípios estão tendo que fazer essa abertura de crédito suplementar para aprovação desse recurso da União que está chegando e encaminhamento a todos os artistas. Nós tivemos recentemente um projeto de lei também de autoria do Executivo com relação ao repasse dos enfermeiros. E eu levantei uma questão que eu volto a discutir aqui na casa, porque há uma pressa, uma celeridade para se aprovar essas matérias sem discuti-las com quem realmente compete receber o recurso. Foi assim que aconteceu no projeto que foi enviado para os enfermeiros, onde queria-se aqui quebrar todos os prazos de comissão, de primeira votação, de segunda votação, para encaminhar ao chefe do Executivo. E eu não sou contra, muito pelo contrário. Agora, eu acredito que o Executivo teria que ter enviado não só esse projeto, mas o dos enfermeiros, dentro do prazo, para que essa Casa Legislativa pudesse discutir, senhor presidente. Entre os vereadores, entre a classe dos artistas, com os enfermeiros, propor uma audiência pública para que a gente colhesse as sugestões, eles entendessem se realmente esse projeto está da forma como eles imaginam estar, e não fazer a coisa na pressa, né? Então, isso faltou no projeto dos enfermeiros e faltou agora no projeto
decreto especial que foi enviado pelo prefeito. Né? E eu aqui não vou citar nome para não prejudicar o servidor da casa, mas semana passada a prefeitura ligou para um servidor da casa perguntando se já tinha encaminhado esse projeto. Né? A prefeitura é quem manda e ela não sabia se tinha enviado ou não. Né? Perguntando à secretaria da Câmara. E no dia seguinte chegou o projeto. Entende? Então isso mostra a desorganização da Procuradoria do município, que tem que ter o controle sobre isso. Então, reforço as palavras do nosso líder do governo, o vereador Rômulo, de que nós iremos aprovar esse projeto, mas eu acredito que nós deveríamos ter tido bem mais tempo para discutir ele. E não só nas comissões e entre nós, vereadores não, mas a quem compete depois que esse projeto for aprovado. Então, eu espero que aos próximos projetos que o Poder Executivo mande para esta casa, vocês não mandem em cima da hora, né? Perto de perder o recurso, como aconteceu com os enfermeiros, que só tinha até o dia 21 de setembro, e teve que fazer uma reunião aqui ordinária de manhã, reunião das comissões, reunião ordinária, porque não teve tempo para se discutir o projeto. Né? E queria aprovar ele aqui em cima da hora, quebrando prazo de comissão, quebrando prazo de primeira, de segunda votação, vários interstícios queria quebrar aqui. Então, eu reforço esse posicionamento nosso, de que nós vamos votar favorável, mas lamentando que não discutimos isso com os artistas, a quem compete esse recurso. O ideal era que nós tivéssemos uma audiência pública, que a gente pudesse ter sentado, dialogado, construído isso junto. Mas tudo que tem vindo desse governo tem sido na base da imposição. É muita imposição e pouco diálogo. Então, votarei favorável, mas lamentando essa postura do governo e esperando que nos próximos projetos que para esta casa forem encaminhados, se tenha mais respeito com o Poder Legislativo e se tenha mais respeito com as pessoas que serão beneficiadas com a lei sendo aprovada. Muito obrigado. Maevle, a gente vai voltar e eu passo a palavra para você depois, tá? Mais alguém queira discutir? Mais algum vereador? A palavra o vereador José Lopes. Pelo ordem, senhor presidente, senhores vereadores, meus senhores e minhas senhoras aqui presentes, o pessoal ligado à cultura, ouvintes da Rádio Bituri e internautas. Nas casas legislativas, agora há pouco, 15 dias, um mês, a gente viu o PEC, projeto da emenda constitucional. Dentro de dois, três dias foi feito tudo. Foi quebrado prazo de interstício, foi quebrado prazo. Não foi para as comissões especiais, porque o plenário é soberano. O importante é isso. Foi feito o projeto aqui no dia 20, né? No dia 21 foi sancionado e no dia 21 o pessoal começou, os enfermeiros, no caso dos enfermeiros, receberam. Então, eu acredito que isso aí é importante. É importante a discussão, é importante a audiência, é importante muitas coisas. Agora, em se tratando de recursos de outros entes, tá certo? Muitas vezes a gente tem dentro do regimento, que o regimento, a gente pode fazer isso, que é porque aconteceu em outras ocasiões, em outros projetos, eu não vejo nada de mais não. O importante é que eu faça o projeto e que o dinheiro venha e que seja um projeto justo e que seja esse dinheiro seja dividido para os artistas daqui do Belo Jardim. Isso é o mais importante. Muito obrigado. Continua em discussão. Com a palavra o vereador Guilherme Monarque. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite ao público que nos assiste através das redes sociais e nos escuta através da Rádio Bituri. Boa noite ao público presente e a todos os artistas, produtores musicais que aqui se encontram. Queria saudar a todos vocês em nome do amigo Birigui, em nome do amigo Leozinho ali do Boi da Gente. E também dizer que parabenizá-lo, Birigui, pelo evento que foi feito no último domingo, foi show de bola. É justamente para isso que nós estamos aqui discutindo esse projeto. Um projeto, sim, foi apresentado às pressas, sem tempo hábil para a gente poder discutir o que seria de fato melhor para vocês. Não vou questionar questão de prazo, de perca de prazo, de em cima de prazo, que realmente é o plenário é soberano, mas por ser soberano também, nós também temos que escutar a voz de quem é interessado. Né? Não,
justamente, então está falando a voz de um produtor aqui de eventos, né? Por isso, justamente por isso que nós precisávamos ter dialogado com a classe cultural, antes mesmo de aprovar esse projeto, para vocês mesmo entender de fato como vai funcionar. Mas, que, como falou meus pares anteriormente, nós não vamos nos furtar de poder aprovar um projeto em prol da cultura da nossa cidade, em prol da cultura dos produtores musicais. A gente vê de perto a dificuldade que é produzir um show, um evento. Eu acompanhei de perto, no último domingo, a dificuldade do amigo Birigui, né, a dificuldade de tantos outros artistas da nossa cidade de poder realmente levar a nossa cultura à frente. Então, tenho certeza que não só a bancada de oposição irá votar favorável, como também a bancada de situação, pois isso é um projeto que vem a beneficiar nossa cultura e nossos artistas. Sem mais, senhor presidente. Gostaria também de registrar a presença do nosso amigo Hélio da Chapéu de Couro e sua filha. Mais algum vereador queira discutir? Com a palavra o vereador Nilton Senhorinho. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores aqui presentes e que nos acompanham através das redes sociais e através da Rádio Bituri. Bem, como nós começamos a discutir aqui na Câmara, né, esse projeto, a partir do momento em que ele foi aqui protocolado, né, nós estamos falando do processo legislativo em si. Vocês estão me ouvindo bem? Eu estou achando aqui, não estou tendo retorno. E nós estamos falando do processo legislativo em si. Anteriormente, eu pude participar aqui de uma das escutas, né, eu acho que boa parte de vocês estava aqui, e vim porque eu tinha interesse. E antes que chegasse aqui para o processo legislativo, eu queria saber como estava sendo conduzido. Eu não pude participar do processo inteiro, mas acompanhei da forma que pude. E nós sabemos que o projeto da lei Paulo Gustavo, né, enfrentou uma série de resistências. Eu queria registrar isso aqui, porque nós precisamos lembrar de algumas situações. Foi proposto, né, o projeto foi proposto durante a pandemia, no governo Bolsonaro, foi aprovado pelo Congresso, né, foi iniciativa do Congresso, foi aprovada no Congresso e vetado pelo, graças a Deus, ex-presidente Bolsonaro. E mesmo o veto sendo derrubado, o governo ainda fez, através de vários decretos, tentou burlar a aplicação, e foi preciso que o Supremo Tribunal Federal, né, que tanta gente aqui discorda, impusesse a sua aplicação. Então, nós chegamos em 2023 com uma ideia que foi proposta lá entre 2020 e 2021, veja o atraso, né, por conta de uma série de contingenciamentos que foram feitos desde lá do nascedouro, né, a má vontade para a aplicação na cultura, que foi uma constante e uma marca registrada do governo Bolsonaro e daqueles que apoiavam ele também. Né, precisa registrar isso. Finalmente, nós chegamos aqui. O que é que nós estamos discutindo nesse projeto? E aí eu tive uma interação com Cacá Bezerra hoje à tarde, a respeito de algumas situações. Eu passei o projeto para alguns artistas, algumas pessoas me procuraram, eu passei pelo WhatsApp durante a semana. Eu acho que esse projeto circulou até, né, porque é uma informação pública. A gente não tem que estar prendendo. Todo mundo que me pede os projetos, eu mando, porque aqui não tem nada sigiloso. E trata-se de uma questão de rubrica orçamentária. Esse recurso não estava previsto no orçamento de 2023, e aí eu estou falando agora como do meu lado contador técnico. Não estava previsto no orçamento de 2023,
Belo Jardim foi contemplado com o valor de R$ 675 mil para cumprir a lei, que segue já o edital, né, nacional. E nós estamos falando de rubricas. É preciso que tenha, que existam as rubricas no orçamento para que esse recurso possa ser executado, possa ser empenhado, possa ser liberado o dinheiro. Feito isso, os valores estão aqui distribuídos. Esse valor podia estar distribuído um real num canto, um real no outro, um real no outro, e o restante todinho numa rubrica só. Anteriormente, na própria lei orçamentária que está em vigor, a Câmara autorizou um montante de suplementações. E aí, quando eu fui buscar as informações que Cacá me questionou, e eu fui buscar junto à secretaria, e aí eu vou repassar aqui para vocês o que eu tive de informações. Que as rubricas serão abertas, sendo o recurso aprovado, e haverá ainda uma outra escuta antes do lançamento do edital para ver as questões de alocações desses recursos. O que é que pode acontecer? Um recurso que tem aqui 600 mil, 400 mil, ele pode vir para 200 ou ir para 500, de acordo com o que for resolvido, porque o governo já está autorizado no orçamento a fazer essa manobra orçamentária, que são as suplementações e reduções. Essa foi a resposta que eu tive. Eu não posso... né, eu espero que aconteça, porque havia a questão da sala de cinema. Né? Me foi colocado também em relação à questão da sala de cinema, de que, a princípio, né, havia uma intenção de se fazer uma sala de cinema num dos vagões do trem, mas que, a princípio, a secretaria não estava abraçando, nesse momento, essa causa. Eu percebi que uma pessoa apenas tem a ideia, mas o secretário me disse que, à primeira vista, não seria executável. Então, é um momento que vocês terão junto, né, nessa outra escuta que haverá, antes do lançamento do edital, para vocês terem uma ideia. Jaboatão, que está num processo mais avançado, vai lançar o edital daqui a 15 dias ainda. Né? Caruaru lançou 15 dias atrás, mais ou menos, 20 dias, uma coisa assim. Então, nós estamos dentro de uma média, não é porque, acredito eu, isso é o que eu acredito, não é porque houve alguém sentou em cima do projeto para ele não acontecer. Todo o processo da Lei Paulo Gustavo, desde o seu nascedor até chegar nas câmaras municipais, ele teve todo várias barreiras, né? E que só está acontecendo hoje, a gente vendo ele chegar perto, porque o atual governo federal se empenhou em fazer a parte dele. Né? E graças a Deus que nós temos um governo que pensa cultura como investimento e não como gasto. Né? E eu espero que seja, tenho certeza que vai ser aqui aprovado por unanimidade nas duas votações hoje, e amanhã ele segue para a sanção do prefeito para que o edital possa ser lançado após a escuta, a nova escuta dos artistas, conforme me foi passado. Então, Catarina, é essa a informação. A gente não teve esse tempo de trocar a informação depois, no final da tarde, mas estou repassando agora. E eu espero, e vamos acompanhar e cobrar que seja cumprido. E eu pretendo estar também nessa escuta que haverá, porque a gente pode também discutir Nil, nesse momento. Vereador, por favor, uma parte que eu fiquei aqui na dúvida aqui. Com relação a esse montante que está vindo para Belo Jardim, ele poderá usar dentro do orçamento para outras finalidades ou isso vai ficar só para o pessoal da cultura, dos artistas? Esse recurso é o que a gente chama de recurso carimbado. Ele não pode ser usado para outra finalidade. Dentro dessas rubricas que estão sendo votadas hoje, para passar a existir dentro do orçamento do município, né, dessas quatro rubricas, esse dinheiro, esse recurso poderá ser movimentado entre elas, né, dentro dos limites dos editais. Mas, de acordo com o que me foi repassado, será após a escuta, né, que haverá antes do lançamento do edital. E aí a gente precisa acompanhar isso. Entendeu? Eu espero que a resposta que eu trouxe, né, seja contento. E vamos acompanhar para que ela, de fato, vire, se concretize, né? É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Mais algum vereador queira discutir? Boa noite, senhor presidente. Uma palavra, soldado. Senhor presidente, boa noite. Boa noite, demais edis. Boa noite, o público que ora nos assiste aqui, assim como em suas residências, em especial os músicos, produtores e artistas de todas as categorias que aqui estão
neste momento tão honrável para a categoria. É bom que a gente lembre que quando a gente fala de governos passados e a gente compara com o governo Gilvan de Estrela, a gente precisa lembrar também que no governo passado 33,24% foi dado aos professores, assim como o governo atual federal repassou também 15% para os professores e a gestão sequer fez menção de dar um centavo de aumento aos professores. Muito pelo contrário, tem massacrado os aposentados e pensionistas aí com o desconto previdenciário de 14%. Mas vamos ao que interessa, que são vocês, os artistas aqui de nossa cidade, né? Porque boa parte dos vereadores aqui pensam, boa parte dos vereadores aqui também, pegam os projetos, analisam, buscam informação. Mas o que nós temos de fazer aqui, de nos preocupar, é a votação e a participação do público-alvo, que neste caso são vocês, músicos, produtores, artistas, que é o que foi defendido aqui por alguns vereadores que me antecederam em relação à audiência pública, e como foi dito ali pelo nobre amigo, que sequer o Conselho de Cultura, não é isso? Teve ciência ou teve acesso a esse projeto. Eu sempre costumo dizer, e eu tenho dito isso durante esses 3 anos que estou aqui, que toda bondade pode sair daqui, mas também toda maldade. A força da caneta aqui pode muitas vezes pesar contra as categorias e, por que não, contra os músicos. Então, a preocupação nossa aqui, da maioria dos vereadores, é analisar, sim, projetos ponto a ponto, para que amanhã a gente não seja indagado por um músico, por um produtor, por um artista, de qualquer que seja a categoria, e a gente fique aí travado sem saber o que foi que nós aprovamos aqui ou assinamos. Não é verdade? Então, foi o que foi defendido aqui e estaremos sempre defendendo a participação popular. Todo projeto que estiver aqui, que chegar aqui e que for direcionado a uma categoria, seja ela qual for a categoria, nós vamos sempre, sim, pedir a convocação do povo, porque são vocês que votam. São vocês que nos colocaram aqui para representar vocês mesmos, para representar o povo. E por que é que a gente tem de ser o rei da Cocada Preta, tem de ser o rei e soberano da verdade? Não, nós não somos soberanos da verdade, sequer sabemos de muita coisa. Nós estamos todos os dias aprendendo e aprendendo com o povo e estamos aqui para defender o povo. Conte comigo, conte conosco aqui. Acredito que a votação será por unanimidade. E uma coisa, quando precisarem, quando estiverem aí concorrendo à licitação, podem contar conosco que nós vamos fiscalizar todas as licitações que vierem, principalmente o povo que vier de fora, porque aí existe o critério de regionalidade, que é muito utilizado aí pela licitação. E eu espero que seja utilizado para beneficiar os artistas e produtores aqui de nossa cidade. Sem mais, senhor presidente. Uma palavra, vereador Eudo. Senhor presidente, demais colegas vereadores, público presente, artistas, músicos, hoje abrilhantando a nossa sessão, ouvintes da Rádio Bituri, blogueiros, meus senhores e minhas senhoras. É bem verdade que todo projeto, antes de ser protocolado nesta casa, ele tem que ter uma série de requisitos a ser cumpridos. E principalmente quando se trata de ser determinados valores, de acordo com seja a rubrica, para um investimento futuro. Porque tudo que for determinado para beneficiar uma categoria, um time de futebol, uma agremiação ou um clube, tem que haver, a princípio, diálogo, tá certo? Tem que haver princípio da legalidade, finalidade, adequação, enfim, regras para se realmente aplicar os recursos. Existem momentos
que não só a esfera municipal, como a estadual ou federal, também tem pressa em remeter os projetos para suas casas legislativas, seja Câmara Municipal, Assembleia ou Câmara Federal. E, por mais das vezes, se pede quebra, né, o interstício de prazo para as comissões para agilizar, para dar celeridade. Por quê? Tudo aquilo que vai ser aplicado, no caso de vocês, para vocês, tem que passar por aqui. Caso não passe por essa casa, não tramite, nada feito. Então, nessa sessão e nesse projeto, ninguém vai discutir questão regimental, porque não se cumpriu o prazo, porque não se pediu visto, ou um vereador tentar atropelar. Por quê? Tudo que foi em benefício da população, que vem do município para cá, nós temos a maior boa vontade de aprovar e fazer correr rápido. O fato de ser aprovado esse recurso hoje, esse valor, vai ter o segundo tempo. O segundo tempo são a publicação do edital, as licitações, aí onde vocês vão ter uma participação representativa para discutir aí valores, tá certo? Em que vocês possam se encaixar nesse montante. Então, aqui é o primeiro tempo, é o tempo fundamental, que é a legalização desse recurso para beneficiar a categoria. O segundo tempo vai ser lá a questão do município, né? É publicação do edital e as licitações de acordo com a função e o mistério que cada um exerce, tá certo? Então, fiquem tranquilos que aqui, esse round, vocês já são vencedores, agora precisam aperfeiçoar o segundo round, quando foi enviado o projeto aprovado em duas votações para o município, e lá o prefeito sancionar, e aí sim vai se trabalhar o edital para a licitação, e aí onde vocês vão ter a participação para ver onde se encaixa qualquer tipo de função que cada artista representa, tá bom? Então, esse é o meu parecer, é a minha consideração, considero aprovado porque é um projeto que vai beneficiar a classe de uma forma geral. E tem aquele ditado que diz, antes tarde do que nunca. O importante é ser aprovado. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, queria uma questão de ordem em nome da oposição. Como líder da bancada da oposição, eu gostaria de suspender a sessão por 5 minutos para que a oposição pudesse se reunir com alguns representantes da classe de artistas para a gente apresentar a questão das rubricas, né, do dinheiro aqui, porque caso, como eles não participarem em nenhum momento, né, da discussão do projeto, caso eles queiram fazer alguma mudança, a gente pode ainda apresentar uma emenda verbal aqui pela oposição. Concedido os 5 minutos. Depois você fala.
Vamos retornar à sessão, à 13ª sessão ordinária, atendendo os 5 minutos, ou 10 ou 15 que passou, do vereador Rômulo. E nós estamos em discussão do projeto. Mais algum vereador? Com a palavra, vereador Nilton Senhorinho. Bem, conforme as conversas, né, que foram realizadas, tanto com a bancada de oposição, quanto com representantes da bancada de situação, com alguns representantes da classe artística aqui, ficou acertada a inclusão, que aqui no termo técnico a gente chama de emenda modificativa, porque o artigo 3º vai passar a ter a seguinte redação: para a publicação do edital de convocação, o Poder Executivo realizará a escuta convocada com a classe artística, com participação do Conselho Municipal de Cultura, para discutir a distribuição final dos recursos em suas respectivas rubricas orçamentárias. Era essa a questão que, a princípio, atende, né, os questionamentos. Ou seja, só vai publicar o edital depois que ouvir a classe artística e o Conselho para a distribuição desses valores. Então, nessa discussão é que vai se dizer quanto vai para a pessoa física, quanto para a pessoa jurídica, quanto para a consultoria, quanto para outras coisas. Alguma outra das rubricas que será mais aberta. Então, a gente está condicionando a publicação do edital à realização dessas escutas. Né? E uma emenda aditiva que passa a ser o artigo 4º, que é só a questão dessa lei entre em vigor na data de sua publicação. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Agora isso, eu gostaria de ouvir o relator, do projeto, do relator de lei, vereador Marcelino. Antes, eu queria só fazer um adendo. Eu acho que a gente poderia melhorar mais esse texto aí, acrescentando que a decisão do Conselho é que fica prevalecendo no final. Porque aí tá deixando aberto, o prefeito pode aceitar ou não, é a decisão da maioria do Conselho dos artistas. E a gente colocando aí que, na verdade, no final, o que vai prevalecer é a decisão dos artistas, para poder a gente amarrar realmente, a gente simplesmente fazer aí um artigo que não vai valer nada. Né? No final, né, a distribuição ficará de acordo com a decisão do Conselho. Acho que a gente poderia acrescentar aí. Eu gostaria de perguntar ao vereador que fez outra emenda. Senão eu faço outra emenda aqui, acrescentando isso aí. Mas eu acho que não precisa, não. Eu a princípio, não vejo nenhuma contrariedade, não. Eu queria perguntar a vocês se vocês confiam que no Conselho, né, vai ser decidido a favor da classe artística. Não, eu estou perguntando a questão de voto. Se for por voto, tá? Vocês... O desempate é de quem? É isso que eu estou perguntando, entende? É a questão que eu estou colocando é isso. Às vezes a gente pensa que vai ajudar e atrapalha. Mas aí a gente está aberto aqui à opinião de vocês. Condicionar a decisão do Conselho. Até porque eu acredito que o Conselho não vai ficar contra os artistas. Vocês não confiam no Poder Executivo, né? Porque eles vão atender a necessidade de vocês. Aí, mas veja. Aí é complicado. Aí, a gente então tá partindo... aí vocês têm que mobilizar toda a categoria para poder, na hora da votação, vocês terem essa força lá para poder eles ouvir a maioria da classe. Eu não faço questão não de colocar esse medo. Eu não colocaria, eu no lugar de vocês não faria. Porque eu sei como funcionam. Eu já fiz parte de vários conselhos e eu sei como é difícil lidar. Sabe? Mas aí vocês conhecem melhor do que eu. Eu acho que vai ser aberta as discussões, a gente vai para as discussões. Então é melhor na originalidade do texto aqui. Não, não tem problema não. Pronto, só para tirar a dúvida, para a gente
Ô, permanece. Vereador, Vossa Excelência poderia ler novamente a emenda. Bem, a emenda foi construída lá em conjunto, né? Não foi. É porque, veja, do jeito que está aí, quem vai decidir é o executivo. Ele vai ouvir o conselho, mas quem decide é ele. Então, se for para o conselho, se for pela... Veja. Então, a gente não muda muita coisa, não. A gente está fazendo uma coisa aí que não muda nada. Se o prefeito disser, ó, vai ser assim e assim, acabou. Pronto. Vocês são ouvidos, veja, mas a decisão final vai ser da prefeitura. Sendo até muito democrático, parar uma sessão, parar meia hora, uma hora, isso a gente faz tranquilo. Se algum de vocês quiser dar uma palavra para poder a gente definir aqui como é que vai ficar o texto, para a gente dar continuidade. Tá. Bem, frisando mais uma vez que o texto foi construído em conjunto, porque se acharam que foi meu, aí tem uma maldade no negócio, tem que ter, né, na cabeça de algumas pessoas. A emenda é que aí nós estávamos tratando de chamar a classe artística e o conselho para a discussão, né, das rubricas. A gente estava querendo amarrar que antes do edital houvesse isso. Então, é o que a emenda diz. Pode acrescentar mais alguma coisa, outras emendas. Ninguém está impedido, não. Eu não quero ser o responsável sozinho pelo final. Se eu estivesse no lugar de vocês, eu não deixaria essa decisão na mão do conselho em si. Mas, tudo bem. Artigo 3º. Para a publicação do edital de convocação, o Poder Executivo realizará a escuta convocada com a classe artística, com participação do Conselho Municipal de Cultura, para discutir a distribuição final dos recursos em suas respectivas rubricas orçamentárias. Pela emenda aí, vocês vão ser só consultados. Vocês não falam definir. Vocês não vão definir. Quem vai definir no final é o executivo. Para discussão da distribuição final dos recursos. Discutir, mas não quer dizer que a decisão de vocês vai ser acatada. Mas a decisão do conselho também não vai... se a gente colocar que a discussão, a palavra final vai ser do conselho, vai ser a palavra final do executivo. Porque o conselho é dividido metade e metade. Então, sociedade civil, metade executivo. E se der empate, o presidente do conselho é quem define, que é o executivo. Mas veja, se a gente colocar que a decisão vai ser do conselho e da classe artística na reunião, aí a gente vai ter a decisão do conselho e também da classe artística final. Pode, aqui pode tudo, é só os 15 votar. Olha, pode. Agora eu vou falar, eu vou me colocar, eu não quero fazer ninguém de massa de manobra, não. Como vai ser a definição de quem é a classe artística, quem são as pessoas da classe artística que vão votar, que vão participar? A gente vai fazer todo um processo eletivo e tal. A gente está falando disso, sabe? E aí dá no mesmo. O que a gente não quer é que não haja discussão, né? Que vocês não possam participar. E isso. Entende? A gente vai tá cumprindo essa etapa, que era o que a gente estava discutindo, né? Se a gente for passar para outra etapa, a gente passa, não tem problema. A gente pode até suspender hoje a votação ou passar pela madrugada aqui discutindo. Eu acho que para onde está indo não resolve, né? Porque... só criar mais um empecilho, que no final, se não houver uma democracia na discussão e na distribuição, haverá uma imposição. Então, ou do conselho, ou do executivo, o que é que a gente tem que buscar? É que o executivo escute, né, e possa trabalhar com números, ver as possibilidades aí dos projetos que vão ser apresentados, para dizer quanto vai para a pessoa física, quanto vai para a pessoa jurídica, e no final vai ser. Eu não vejo... Onde Milton, é que pode... A gente pode incluir assim, a discutir e definir a distribuição final, porque aí fica depois de discutir. Para discutir e definir.
Isso. Resolveu. Então, tá aqui. Gostaria de ouvir o relator de lei, o vereador Marcelino, qual o seu posicionamento sobre a emenda. Pronto, sem problema, né? Já sentou ali, conversou. E eu, como relator do projeto, estou favorável à emenda. Vai ser. Eu gostaria de ouvir o vereador Claudemir, relator de finanças. Estou de acordo com a emenda. Ouvi o resto dos membros. Quem é a lista aí? É Marcelino, o presidente da Adilei. Marcelino é o presidente da Adilei, né? Relator. O relator já falou. Deto, o presidente. Não. Aqui. Senhor presidente, Deto, eu acredito que são três comissões que tem que dar parecer: orçamento, finanças, redação e leis e agricultura. São três comissões. Acho só cultura. É Deto também, o relator da agricultura. Deto. Boa noite, gente. Também sou de acordo, aí que, como o Marcelino falou. Nós ouvimos, sentamos com vocês, ouvimos, né, a reivindicação de vocês. E aí eu acho que seria interessante mesmo, após essa discussão, né, que foi favorável, né, também para... A gente quer o melhor para vocês. Então, com certeza, eu sou de acordo. Em discussão à emenda. Não, Guilherme é membro. Guilherme, por favor. Só queria que lesse antes da gente votar, só para deixar bem claro como é que ficou. Com a nova redação, fosse lido para ficar registrado aí nos anais da casa. Ok. É para entender a letra? Acho que sim. Emenda modificativa, artigo 3º, para a publicação do edital de convocação, o Poder Executivo realizará a escuta convocada com a classe artística, com participação do Conselho Municipal de Cultura, para discutir e definir a distribuição final dos recursos em suas respectivas rubricas orçamentárias. Ok? Eu gostaria só de ouvir o membro da Adilei, é Guilherme. É. Só a favor, senhor presidente. Pronto. José Acelme é de finanças. Tenente. Favorável. E Ademilto, dos Santos Lila, da cultura. Favorável, senhor presidente. E o presidente de finanças, José Lopes. Sou favorável, de acordo com as duas emendas, tanto a modificativa como a aditiva. Em discussão a emenda modificativa. Em discussão. Estou de ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Tales. Eu só gostaria de destacar a importância do debate. A Casa Legislativa é justamente para isso. São 15 cabeças diferentes, mas que deve se unir em torno daquilo que for bom para a população. Então, a presença de vocês aqui foi muito importante para isso, porque talvez se vocês não estivessem aqui, o projeto tivesse passado da forma como ele foi apresentado. E hoje se provou que não existe situação de oposição na hora que é para se fazer o bem, não é? Então, a importância do debate, a importância das comissões, a importância de ouvir a categoria dos artistas, a importância de discutir entre os vereadores, da gente construir isso junto. Então, só registrar e parabenizar o vereador Tenente, que provocou esse debate, né, parabenizar o vereador Rome, que queria apresentar uma emenda, mas em comum acordo com vocês, a classe dos artistas, nós retiramos nossa emenda e aprovamos uma emenda do governo, né, de um vereador da base governista, sem nenhum problema, porque foi em sintonia com a classe que realmente é quem vai se beneficiar com essa lei. Então, acho que essa casa hoje está de parabéns, e vocês principalmente, porque se não tivessem vindo, o projeto teria passado da forma como ele foi apresentado. Muito obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador? Uma palavra, vereador. Senhor presidente, caros colegas, queria aqui dizer da
da importância da participação popular nesta casa. Né, pela segunda vez, na última reunião, nós tivemos aqui a participação dos enfermeiros do município, pessoal da saúde. E aqui nós construímos aqui uma emenda também, né, que foi aprovada pelos 15 vereadores. Então, eu fico muito assim triste quando eu vejo alguns colegas não querer a participação popular aqui, dizer que é massa de manobra. Eu não vejo massa de manobra porque todo mundo teve a oportunidade de falar, de expressar sua vontade, né? Massa de manobra é quando você impõe. Quando você impõe aqui um projeto e quer aprovar das carreiras, que é para não discutir com quem é favorecido. Aí sim, aí é massa de manobra. E aí a massa de manobra são os vereadores que aprovam o governo que age desse jeito. Então a massa de manobra são os vereadores que acatam, né, um governo que diz, faça assim, e simplesmente sem discutir, às vezes até prejudicando a população que votou neles, aí vota contra, como aconteceu aqui várias vezes, contra os professores e tantas outras classes, aposentados e tantas outras classes. Então, acho sim muito importante a participação popular e eu não tenho medo de discutir com ninguém. Pelo contrário, eu acho que projeto, qualquer projeto que tenha para sair do poder executivo, tem que ser discutido com as classes. Na verdade, a vergonha é a gente fazer o papel do governo aqui, porque o que foi feito aqui era para ter sido feito lá, né? Com humildade, com tranquilidade e com transparência. Né? O que não acontece, infelizmente, nos projetos que é enviado por aqui. É encaminhado de última hora, nas pressas. A gente geralmente tem aqui que acabar com os prazos para poder o dinheiro, no final, não chegar a quem realmente merece. Então, fico muito satisfeito da gente poder discutir aqui, poder... Né? E fico feliz também desta casa, né, ser democrática aí e mostrar que quando a gente quer aqui, todo mundo quer, a gente consegue melhorar, sim, a vida da população do Belo Jardim. Mais algum vereador? Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Zé López. Senhor presidente, é bom destacar o seguinte. Se, como estou pitando aí alguém, tá certo? Se Giovanni não quisesse, o executivo não quisesse apresentar o projeto, não teria apresentado, se ele fosse tão mal, né? Se ele fosse tão mal. Agora, é bom que se diga o seguinte, ontem teve a reunião das comissões técnicas, tanto de orçamento como as demais comissões, né? E compareceram 9 vereadores, ou seja, maioria absoluta, uma mais do que a maioria absoluta. E não houve nenhuma emenda. Diz que o projeto estava ok, está certo. Aqui, Vossa Excelência me concede uma parte. Só um minutinho, para concluir. Então, eu não vejo aqui a gente ter medo do povo, está certo? A gente sempre atende o povo, está certo? Agora, é bom que se diga o seguinte, está havendo um esforço e em todas as casas legislativas tem a situação e tem a oposição, né? Eu acho que... O Poder Executivo está fazendo a parte dele, muitos municípios importantes aí, está certo? Como já botou nos Guararapes, não foi feito ainda. Aí tu quer fazer comparação com outros municípios. Pois não, vereador? Eu só gostaria de registrar que não foi apresentada nenhuma emenda nas comissões, ainda tendo o quórum de 9 vereadores e a bancada da oposição presente, porque a gente não tinha ouvido a categoria. Né? Como se ouviu, foi apresentado. Simples. Só era isso que eu tinha... Para acrescentar o raciocínio da excelência. Mas é importante, ninguém aqui tem medo do povo. Afinal de contas, foi o povo que nos elegeu. O patrão da gente é o povo. Né? Então, esse negócio de dizer que é massa de manobra, isso aí não existe. Né? Eu acho que é uma discussão muito importante. Todo mundo recebeu os artistas aí, o pessoal da cultura ali, bem. Né? Então, eu acredito que por aí a gente vai construindo. O bom senso, assim, vamos ver se esse dinheiro sai daqui no final do ano. Porque se não chegar, faz o dinheiro das creches que foi devolvido, né? Faz muito tempo que foi devolvido. Se a Secretaria de Cultura tiver... vou voltar à discussão. Eu, em nome da classe artística e representando o Conselho de Cultura como suplente de audiovisual, que é o principal aí dentro desse projeto, que é o audiovisual, eu gostaria de agradecer aos vereadores de situação e de oposição por terem ouvido a gente, porque a Secretaria de Cultura não fez. Fez as escutas desde maio, que a gente vem em reunião, se propondo, enquanto conselho. Estamos tentando sempre puxar assuntos dentro do próprio grupo do conselho, dentro do fórum, que também é um grupo que a gente tem no WhatsApp, de vários artistas, e a gente não é respondido, a gente não é escutado. Então,
hoje mesmo aqui não tem nenhum representante da Secretaria de Cultura que deveria estar aqui explicando essa lei que não passou por ninguém que é artista. Então, a Secretaria de Cultura deveria estar aqui presente, deveria estar ouvindo e respondendo às demandas dos artistas da cidade, coisa que não fizeram e vocês hoje fizeram. A gente só deu esse trabalho hoje a vocês a mais porque a Secretaria de Cultura não fez o trabalho que deveria ser feito. A gente, novamente, agradece a oportunidade de vocês terem nos ouvido, terem atendido às nossas demandas e terem colocado na lei. A gente espera agora que, nas próximas escutas, a gente seja ouvido de fato e a lei, de fato, cumpra com seu objetivo, que é ajudar a classe artística. Obrigada. Nós que agradeço a presença de todos vocês aqui na casa, que não venha só dessa vez, venha mais para ouvir e participar das discussões dos projetos tão importantes que passam nessa casa, mas vocês estão de parabéns, fazendo a parte de vocês, estando aqui presente e discutindo e elaborando essa emenda junto com o vereador Nilton, vereador da base, para poder deixar mais seguro, como vocês acharam melhor. Mais alguém quer discutir essa emenda? Senhor presidente. Com a palavra, vereador. Eu vou ser rápido, presidente, porque eu acredito que não só a gente, como a plateia está morrendo de calor, já que os ar-condicionados parece que quebraram aí. Calor infernal. Mas eu atento aqui à fala, tanto de Cacá, e agradeço aqui em nome dos vereadores a fala que foi feita, e também atento aqui aos nobres vereadores que me antecederam. Tão importante quanto a votação será o prefeito sancionar. Então, nós estaremos aí acompanhando, vocês também, caso, acredito que não, mas caso o prefeito venha a vetar a emenda ou qualquer que seja, acredito que aí volta para casa e o presidente vai colocar em pauta aí e todos nós iremos derrubar o veto do prefeito e assim assistir o público, que são vocês. Sem mais. Mais algum vereador? Para onde? Uma palavra, vereador Hilda. A democracia é isso. Aqui, nenhum projeto chegou até hoje a essa casa, questão de ordem financeira e orçamentária, para não ter emendas. Por quê? Porque emendas são correções, são ajustes, são detalhes, são viés, que se faz necessário. Quando se faz nas comissões, que a maioria das emendas são feitas nas comissões, um debate mais amplo, se faz no plenário. O que precisa são conversações, tá certo? Então, nenhum projeto vem do Executivo e passa aqui sem ter emenda na questão financeira e orçamentária. Sempre tem emenda. Seja ela para ser aprovada, seja ela para ser derrotada, mas tem. Isso aí é de praxe. Em todo canto do mundo, todo projeto tem emendas. Isso aí não há problema. E outro detalhe, Edivaldo. Acredito que não vai ser vetado. Por quê? Porque houve consenso. O líder do governo foi favorável. Todos os presidentes das comissões opinaram favoravelmente. Não vai se mexer no quanto total. Não está se estabelecendo variação. É apenas questão de distribuição e determinação que seria uma pequenez por parte de qualquer que seja do Executivo querer pairar para que isso chegasse a um veto. Então, não acredito, porque houve consenso dos líderes de bancada, líderes de comissões, enfim. Aqui houve uma democracia total nesse projeto. Então, essa questão de veto eu descarto plenamente. Mais algum vereador queira comentar a emenda modificativa? Ninguém quer comentar sobre o meio da votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Vamos agora ao projeto que já foi lido. Em discussão, projeto de lei. Em discussão. Ninguém quer comentar sobre o meio da votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique aprovado. Senhor presidente, foi votado já? Foi votado. Eu peço aprovado. A quebra do interstício. O vereador Romulo pede a quebra do interstício. Em discussão, a quebra do interstício. Ninguém queira discutir, submeto à votação. Quem concordar, a quebra do interstício, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado.
Em discussão, pela segunda votação, o projeto de lei de autoria do Poder Executivo. Em discussão. Ninguém queira discutir, submeta a votação. Quem concordar, fique sentado. Quem discordar, fique de pé. Aprovado. Dê ciência ao senhor prefeito por sanção ou veto. Secretária, por favor, pelo problema no ar-condicionado, gostaria que a senhora lesse o voto de pesar do vereador Romulo. Voto de pesar de autoria do vereador Rômulo César Holanda, à família enlutada do senhor Luiz Félix de Araújo, pelo seu falecimento ocorrido no dia 6 de outubro do corrente ano, em nosso município. Boa noite. Voto. Para onde? Quem foi o autor da proposição? De Luiz Félix. Gostaria de comentar. Luiz Félix foi um político aqui na década de 70, Rômulo. Acho que você estava nascendo nessa época. Né? Foi um dos vereadores representando Chucuru, tá certo? Foi um político onde teve participação efetiva durante todo o transcurso dos anos, até os anos 2000. E, por sua vez, é uma pessoa de destaque no cenário político de nossa terra, não só como político, mas como um cidadão e um comerciante e pecuarista que foi em Chucuru. E aí, como trata-se de uma pessoa de renome, conhecido em todo o município, eu sugeri a Vossa Excelência que fizesse em nome da casa. Será um prazer, será um prazer. Gostaria de fazer em nome da casa. Só queria, se fosse possível, ler aqui uma biografia que foi a família que mandou para mim. Pode ir. Eu vi agora aí. Bem, a família mandou uma biografia de singela aqui de seu Luiz Félix de Araújo, conhecido por Lula Félix. Ele nasceu no dia 22 de meio de agosto de 1930. É filho de José de Araújo e de Bernardina Rita do Espírito Santo. Ele nasceu de uma pequena família com três irmãos. E no ano de 1955 casou-se com Dona Maria Soares de Araújo, onde construiu uma família com três filhas. Muito cedo entrou para a política, onde venceu quatro mandatos com 7 terços como vereador pela Câmara Municipal de Belo Jardim, representando o distrito de Chucuru. Lembrando que nessa época os vereadores não recebiam nenhum vencimento. Todo o gasto com seus eleitores era do próprio bolso. Era do feito dele romper com o prefeito quando o mesmo não atendia às suas solicitações. Temos algumas coisas em comum, né? Deixou de ser candidato, mas nunca deixou de fazer política, apoiando sempre um amigo em quem depositava confiança. Sempre trabalhou muito desde criança, apesar de não ter concluído seus estudos, era uma pessoa inteligente, atualizada e bem informada sobre as questões políticas e sociais do país, do Estado e do município. Deixou como legado força, obstinação, coragem e perseverança, de que um guerreiro nunca morre, se eterniza. Infelizmente, veio a óbito no dia 6 de outubro de 2023, e eu sinto muito pela perda da família dele, né, e dos moradores do distrito Chucuru, que perderam aí uma pessoa que sempre podia confiar, né, na hora da necessidade. Gostaria de registrar a presença do nosso amigo Belarquino, já faz parte dessa sessão, de Adelmo, André Motos, aí, ó, meu amigo da Ponte Nova, Guga, de São Narciso. Eu gostaria de passar a palavra para o vereador Zé Lopes, para ele fazer um voto de pesar às solicitações verbais, e depois eu passo para Thales, para a gente encerrar, por favor. Faleceu em Araguaína, Tocantins, Zé Novo, pessoa bastante conhecida aqui de Velho Jardim, irmão de Carlinho Machante, né, de Dourinha, e infelizmente da flor da idade se foi, né? Então, eu deixo minhas condolências para a família e amigo. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, há mais votos de pesar na pauta? Vou prosseguir com a leitura. Fica à vontade.
Voto de pesar de autoria dos vereadores Rômulo César Holanda e Edivaldo Alves Vieira, à família enlutada do senhor José Ramiro Inácio, pelo seu falecimento ocorrido no dia 9 de outubro do corrente ano, na cidade de Caruaru. Uma palavra, vereador Hildo. Lamentavelmente, né, Ramiro, como era conhecido, né, faleceu de forma precoce, uma idade, né, era da minha idade, 62 anos. Conheci Ramiro há mais de 25 anos, aqui em Belo Jardim, onde tivemos a oportunidade de fazer parte de muitas festas aí, juntos, políticas. Já negociei veículo com ele, já fiz alguns negócios. Sempre considerei os filhos dele. É meu vizinho, mora a 70 metros da minha residência. Estive na segunda-feira na casa, na sua residência, falei com a família, mas o corpo ainda não tinha chegado. Era uma pessoa querida por todos nós, Zé Guri. É gente boa. Então, eu solicito que os demais colegas que foram autores da proposição, que eu quero me associar. Qual em nome da casa? Eu em nome da casa, né? Eu gostaria também de lamentar a perda do nosso amigo Ramiro. Foi uma coisa, né, que a gente pegou todo de surpresa. Felizmente, não tive nem tempo de me despedir, né, do seu corpo. Foi velado aqui por pouco tempo e foi enterrado lá no, na cidade de Jupi. Então, só resta agora saudade, né, e pedir a Deus que o receba de braços abertos. Gostaria que os votos de pesar fossem em nome da casa? Voto mais de alguém pesar. Quer comentar? Não? Voto de pesar de autoria do vereador Joelson Fernandes, Deto de Chucuru, à família enlutada da senhora Maria Izete do Nascimento Lima, ocorrido no dia 10 de outubro do corrente ano, em nosso município. Alguém quer... Senhor presidente, o vereador Edivaldo solicitou que o voto de pesar em nome de Zé Novo fosse colocado em nome da casa, sem problema. Mais uma vez, boa noite. Izete foi gestora da Escola Luiz Pereira de Amorim, na gestão, durante a gestão de Hélio dos Terrenos, uma pessoa muito conhecida, filha de seu Juarez e Dona Ivonete, uma família muito querida lá no nosso distrito de Chucuru. Então, quero aqui me solidarizar com a família, né? Filho, mãe, irmãs, irmão, sobrinho, parentes e demais amigos. Então, que a família... nesse momento tão difícil, né, consiga superar essa perca. Sem mais, senhor presidente. Colocar os votos de pesar todos em votação, porque nosso regimento pede que vote em votação. Quem concordar, permaneça sentado, quem discordar, fique de pé. Aprovado. Quero encerrar a sessão por motivo do ar-condicionado dar problema e agradecer a todos aqui presentes. Agradecer aos vereadores, à imprensa de Belo Jardim, a todos que estão ouvindo a gente pela Rádio Bituri, aos amigos aqui presentes, aos funcionários, e marcar a próxima reunião para terça-feira, dia 17, às 8 horas da noite, e que Deus abençoe todos nós.